Estamos aqui na Câmara Municipal de Joaquim Gomes, Alagoas. Aqui nesta manhã de quarta-feira, 16 de fevereiro de 2022. Onde está acontecendo o início da reforma do prédio. A reforma se iniciou agora nesta quarta-feira de 16 de fevereiro de 2022. Estamos aqui já tirando aqui os velhos pisos. Velho piso aqui para se avançar a reforma do prédio. Observamos aqui por completo a equipe aqui trabalhando, quebrando aqui o piso do plenário. Observamos aqui já uma grande parte já quebrada aqui para ser colocado novo piso. É, e brevemente vai ser colocado o edifício aqui, ó. É a Câmara Municipal de Joaquim Gomes iniciando a sua reforma. Em primeira mão, canal Imprensa do Povo, trazendo aqui para vocês. E aí, pessoal? E estamos aqui com a equipe aqui, ó. O Cláudio e o prato feito aí, ó. Topado. Epa! Pra quebrar não. Pra fazer não, mas pra quebrar. Os caras são topados aí, ó. Olha a galera topada aí, ó. Aqui é a reforma da Câmara Municipal de Joaquim Gomes. Iniciando aqui a reforma total aqui do prédio. Em primeira mão, estamos aqui trazendo pra vocês aí, ó, em primeira mão. Nesta manhã de quarta-feira, 16 de fevereiro de 2022. Aqui. Tribuna. Aí, pessoal, reforma aí, ó, sendo iniciada. Eita, pontaço! Aqui do prédio da Câmara Municipal de Joaquim Gomes, Alagoas.